nossos aplausos. Seja pela sua devoção ao Salvador e nosso Senhor, que vive e reina para sempre. Amém. Oh,
curtindo a festa, estamos no carro agora indo embora, indo pra casa. Gente, mas foi perfeito, foi incrível. Eu amei tudo, viu, gente? Muito legal. Chegamos em casa, gente, são uma hora da manhã em ponto. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, já tenham deixado o like, já tenham se inscrito aqui no canal. Já me sigam nas minhas redes sociais, no meu Instagram e no meu TikTok. Então foi isso. Gente, a festa tava linda. Tchau! Gente, mostra aqui minha lembrancinha pra vocês, ó. Meu nome, Samile. E esse negócio aqui. Ai, que legal, também tem meu nome. Só isso.